Então, pessoal, para fazer o nosso chazinho, bebida emagrecedora, eu vou adicionar uma xícara de água. E vou esperar levantar a fervura, tá? A água ferveu, desligo o fogo. Agora eu vou adicionar uma colher de gengibre em pó. Só que encontra fácil em qualquer casa de produtos naturais. Caso vocês não encontrem, vocês podem estar utilizando o próprio gengibre fresco, tá? Corta umas rodelinhas de gengibre e coloca na água quente. Então, eu vou colocar uma colherzinha assim, ó. Uma colher de chá, tá vendo? Isso é uma colher de chá, não é de sopa, tá, gente? É porque eu não sei o que que acontece, que minhas colheres parecem ser maiores. Então, eu adiciono só uma colherzinha aqui. Gente, o gengibre fica assim mesmo, com os pedacinhos, ó. É normal, tá? Se vocês quiserem, pode passar no liquidificador, que aí fica bem batidinho, mas aí eu sempre faço assim mesmo, porque eu preparo o chá. Agora eu vou passar aqui o chazinho aqui pra xícara. E em seguida, eu espremo meio limão. Faço isso. Gente, eu não adiciono açúcar, porque não faz sentido, tá? E também não adiciono adoçante. Eu tomo assim mesmo, ó. Pronto. Dou uma misturada aqui, uma mexida, e tá pronto o meu chazinho emagrecedor.